peça é basicamente um percurso poético pela Alta de Coimbra, usando poesia, claro, estamos a falar de um trabalho poético, mas usando a poesia de forma experimental. Mas, claro, foi um percurso, foi uma viagem, foi uma deambulação pela Alta de Coimbra, usando a poesia de uma forma que não é habitual. Povo à vida, cantei! Que era o contributo que eu podia dar, era o de olhar para o lado do som, para o som da poesia. Através de jogos, através de exercícios, através de uma assistência permanente, através de indicações acerca do rigor necessário para trabalhar com este material de base, com uma dinâmica de grupo, criando uma consciência coletiva e convidando também três especialistas para virem orientar oficinas que eu achava indispensáveis para a formação daquelas pessoas. Se este projeto teve algo de inovador ou inusual, foi este aspecto de que teve três oficinas, para além da formação orientada por mim, para que as pessoas contactassem com outras linguagens e fosse melhor o trabalho final. E foi muito importante fazerem aquelas oficinas de movimento, de dicção, de trabalho vocal. Penso que eles nos acrescentaram também de uma forma positiva, deram-nos uma boa ajuda em termos técnicos, que depois nos facilitou o nosso projeto final, digamos assim. Que é difícil, porque muitas vezes exigia deste grupo que não tinha um percurso como grupo, não tinha um percurso artístico, era muito difícil, por exemplo, que falassem todos ao mesmo tempo, que as pessoas falassem todas ao mesmo tempo, ou que respirassem todas ao mesmo tempo. Foi um trabalho muito difícil. Eu penso que o grupo se vai construindo ao longo do tempo, e à medida que fomos avançando, fomos sentindo-nos mais, fomos sentindo mais unidos e mais a funcionar como um todo. Sim. Ao princípio é sempre difícil, porque um grupo tem que ter o seu tempo de maturidade e connosco não foi diferente. Eu tenho desenvolvido um trabalho de poesia sonora e poesia fonética e, portanto, este trabalho inscreve-se nas coisas anteriores, no meu percurso, em tudo aquilo que eu fiz. Para mim surge numa sequência lógica e normal de evolução do meu trabalho, com uma particularidade. Muitas vezes sou eu que escrevo todos os textos, todos os poemas. Neste caso também utilizei material já escrito, poemas já escritos por poetas ligados a Coimbra, como Miguel Torga, por exemplo, mas também portanto, nesse sentido, é um pouco diferente do habitual. Ou seja, não utilizei apenas poemas escritos por mim, poemas sonoros, poemas fonéticos, poemas experimentais, mas também servi-me de poemas já escritos, que transformei, em que valorizei os aspectos da fonética, os aspectos ligados ao som das palavras, muito mais até do que o sentido das palavras. Nesse sentido é um bocadinho habitual, mas é um bocadinho diferente do habitual, mas para mim surge uma evolução natural. Nem o ruído das vozes, quem procura?